Em 1912, meu pai, sentindo o cheiro de mais uma guerra, largou seu emprego em uma fábrica na Alemanha e veio ao Brasil. Essa história se assemelha a muitas outras de tantos que fizeram esta mesma trajetória. Porém, o que a diferencia é que o meu pai tinha paixão pela música e fez dela um elemento marcante na história do novo viver na Nova Terra. Naquele ano, a ferrovia que ligava São Paulo até Porto Alegre estava recém-concluída. E foi numa das pequenas estações daquele trajeto, junto com outras famílias que não falavam nossa língua, que minha família desembarcou. Escolhemos a estação Barro, atual município de Galeão, para adquirir terras. Trouxemos nas bagagens sonhos, esperanças e um clarinete. Era uma época em que, por determinação do governo do estado, realizava-se a ocupação de lotes rurais, repletos de pinheiros no norte do Rio Grande do Sul. A Lúcia Rosa, para atrair os colonos, abriu uma estrada e trouxe irmãs religiosas e freis para fundar escolas e hospitais. Meu pai comprou da companhia colonizadora Lúcia Rosa dois lotes coloniais. Eu tinha 9 anos e quero contar para vocês como eu vi e o que era Barro. Da estação, a gente descia por uma picada feita a facão, que levava ao barracão dos imigrantes, onde ficava um prazo de 20, 30 dias. Depois tinham que ir para a colônia, porque sempre vinham novos imigrantes para ocupar o barracão e depois dar lugar a outros imigrantes. O pai Martim era amante da arte musical.
E o instrumento dele era o clarinete, instrumento que ele gostava e tocava com perfeição. Então, depois da janta, ele ia buscar o clarinete e sentava em cima de um toco, que ficava bem em frente do rancho, porque casa ainda não tinha. Ele tocava uma saudosa valsa, ou uma alegre marcha para espantar a saudade que muitas vezes apertava-lhe o coração. E essas melodias se infiltravam e se perdiam nos morros e na Mata Virgem, que nunca antes tinha ouvido essas notas musicais. Barro, esse torrão que eu considero como minha terra natal, onde eu passei os anos da minha infância e adolescência, brincando nas águas límpidas do arroiozinho que desce do morro e do Rio Suzano. E essas impressões do tempo de criança, quando tudo é novidade, a gente não se esquece. E o tempo ia passando, e mais vizinhos vinham chegando. Eles então ficaram sabendo que meu pai tocava clarinete. Aí chegaram lá em casa, e sem muito lero-lero e apresentação, o pai foi buscar o clarinete e já começou a primeira valsa. E assim estava formado o primeiro trio musical no meio do mato. O pai Martim fazia a melodia com o clarinete e o Giacomo com a gaita e o Arthur com o violino o acompanhava. Essa orquestra, a partir de então, abrilhantou todos os festejos e bailes em muitas vilas, pois foi a primeira de toda a região norte do Rio Grande do Sul. Em 1923, parou tudo. Não teve bailes nem festejos, porque durante a Revolução o medo e o terror chegaram até a Estação Barra. Forças acompanhadas de piquetes de homens armados iam varrendo a colônia, levando animais, matando vacas de leite, deixando muitas famílias sem recursos, com muitas crianças pequenas com fome. Esta revolução foi um produto do então sistema eleitoral, porque o cavalo do comissário não perdia a carreira. A Revolução de 23 aqui em Barro foi um desastre. Depois deste tempo de insegurança, criamos uma bandinha, que custou anos de trabalho e sacrifícios. Ensinar novos componentes, escrever partituras e ensaiar uma vez por semana. E esse ensaio era sagrado.
chegar no local de baile e começar a tocar porque a sala estava cheia de gente esperando a orquestra. Mas nós tocávamos pelos aplausos do público ouvinte, por gostar de música e aprender, cultivar e transmitir a filhos e netos, e para alegrar nossos semelhantes. Enfim, tudo passou. As noites de ensaios, escrever partituras, noite adentro, iluminado por uma lamparina a querosene, única iluminação disponível na época. Passamos por muitos rios e perigos, e as lições sublimes que a música nos ensinou vão alegrar para sempre as gerações. Gaurama, 1968. Paulo Carlos Moron. Abençoado no interior do rio.